Cavalo só presta gordo e vaqueiro só presta errado. Terra só presta esquisita, mulher só presta bonita. Festa só presta de gado e boi, vira gado, boi lá, boi, boi te pega, doutor Marco, boi, tá bem, boi. O homem nunca me chamou pra fazer uma coisa pra dizer que não. Aí levantei, tomei duas aqui de Pitu. Eu já tava com a barriga cheia, tomei mais. Aí Coronel Zé Neto disse: João Vitunes, vamos tomar outra pra emparear. Ele empareou e eu drogou. Aí saímos. Quando ia pra casa, disse: se Deus quiser. Aí subimos, mas Coronel Zé Neto fez verso. Seu Afonso tava ali caducando, pegava a porta aberta, aí sumia no mundo. As filhas, quando sabiam, pegavam e ia atrás do seu Afonso: pai, quando é que o senhor vai, pai? Eu vou pra pedra. Pai, o senhor tá na pedra, o senhor nunca viu essa rua. Aí ele disse: seu Afonso caducando, Zé Neto fez assim o verso. Aí o Coronel Zé Neto disse: amigo João Vitorino, puxa a boi pra ver a queda. Não, papai. A boia e canta atuada, toma cana e se embebeda. Se bebe fica meio sons, fica com seu Afonso na pedra, vendo outra pedra. E boi, vira galo, boi lá, e boi, oh, viaja gado, boi. Minha mãe quando eu morrer me enterra em Caruaru. Não quero a mortalha preta, quero verde ou azul. Me bote na cabeceira uma garrafa de pitu. Ei, boi, é pra beber na viagem.